E aí galera do YouTube, aqui quem falou Mr. Sims mais um vídeo. E dessa vez eu vou ensinar vocês como usar o teclado virtual. Aqui em São Paulo tá muito frio, então eu tô com um pouco de tosse. Mas nada demais. Então galera, fazer o gravador de voz. Você é bem básico, bem simples. O gravador de voz é como você quiser se gravar, por exemplo. Como posso dizer? Um vlog, mas sem por vídeo, só o som. Então você poderia fazer assim. Ou também você usa esse som para editar, como você quiser. Então é muito básico. Você vai vir aqui na sua barra inicial do Windows e vai escrever em duas formas. Você vai escrever gravador. Opa. Ele é aquele gravador de som, mas é a mesma coisa de gravador de voz, ok? Ou se não, você vai vir, se inscreve aqui, só gravador, ele aparece. Ou se não, vem aqui em acessórios e vem aqui gravador de som. Eu já cliquei aqui e ele vai aparecer essa interface. Quando você clica aqui iniciar a gravação, ele vai começar a iniciar. Aí, vai aparecer o tempo. Aqui é o medidor de volume. É quando você tá falando no microfone. Se for muito alto, isso aqui vai chegar muito alto, entendeu? É o medidor de volume. Traço, afinal, quer dizer. Também, aí vai, depois de você iniciar, vai ter um quadradinho que quer dizer parar. E depois que você parar, ele vai escolher lugar para salvar. Então é bem prático, bem simples. Né? Então, o tutorial é pequeno, eu não tenho muito o que mostrar. Aliás, eu só vou mostrar, fazer bem básico, eu vou estar falando mesmo. Então, vou clicar em gravador de som, eu vou começar aqui a gravar, mas. Aí vocês vão ver aqui, ficou interromper a gravação, começou aqui, aqui tá vindo um medidor de volume, ó. Você pode ver que tá, o tempo tá aumentando, você pode ver quanto tempo você já tá falando. E você vê aqui, vai interromper a gravação, você usa o comando Alt N, que fica no seu. Eu não vou dizer isso, mas vou clicar o Alt N, desculpa aí, galera. Clicar aqui, ou clicar aqui. Então, dá o Alt N pra testar. Funcionou, aí vai aqui, você salva, ou senão você cancela, se não gostou. Então, galera, é isso, vem. Não. É bem simples, galera. Obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo. Espero que tenha aprendido e até o próximo vídeo. Falou!